faz tremer as pernas. A porta aberta é você. Cara, eu não vejo a música como algo gospel. Eu vejo a música como uma arte em sua totalidade, completa. Eu não vejo separação do que é música secular ou música gospel. A música é a música. É tudo. Erga suas mãos agora, vamos cantar mentira! Mentira, o medo. O que diferencia, eu acredito, é a mensagem. É como uma palestra. Uma palestra, o que faz uma palestra virar uma pregação? A mensagem. Se eu começar a falar, sei lá, de coaching, vai ser uma palestra, vai ser um treinamento. Mas se eu dizer o evangelho, se eu pregar o evangelho, isso gera uma pregação. É diferente. Então é a mesma, eu vejo a música do mesmo jeito, entende? O que distingue é a mensagem, é o que você está transmitindo. Porque eu tenho música que não cita o nome de Deus, mas que carrega o evangelho, que carrega a mensagem, entende? É você, mas a fechada é você. É tudo sobre você. Eu também vou subir. Pra onde eu irei? A música gospel pra mim é uma conexão mais íntima com o Espírito Santo. A música por si só, eu costumo falar que a música por si só ela já é muito poderosa, porque ela mexe com as suas emoções, ela tem o poder de mexer com as suas emoções. Mas quando você junta ela com a presença de Deus, fica algo muito mais poderoso ainda. Então é uma conexão muito mais profunda, porque além da música mexer com seus sentimentos, a presença de Deus também mexe com seus sentimentos, mexe com quem você é. Então é uma conexão mais profunda com o Espírito Santo. Pra onde voltar? Só tenho você, Deus. Palavras de vida eterna. Eu acho que o que foge da palavra foge do que é a verdade. Porque Cristo ele disse: eu sou o verbo, eu sou a palavra, eu sou a verdade. Então, a palavra é a respeito do próprio Cristo. A interpretação de toda a Bíblia é através de Cristo. Então, tudo aquilo que é cantado, que é gerado, que é passado, que foge das Escrituras, eu acho que é aí que a gente tem a diferenciação. Até mesmo uma música que seja, por exemplo, não seja um cantor cristão, por exemplo, o cara está cantando sobre amor. Deus é amor, sabe? Então, tipo assim, não o amor como o mundo vê, mas o amor da forma que Deus vê. Por exemplo, o amor é o calor que aquece a alma. Direto eu canto essa música aqui no movimento no final. Porque é a verdade, é o amor, é aquilo que aquece a alma, o amor de Deus. É o que traz vida à alma do ser humano. Você vai cantar para essa pessoa que você está abraçando agora. Ele te ama. Ele te ama. Cante isso para essa pessoa. Vamos espalhar o amor de Deus aqui. Isso, espalha o amor de Deus agora. Cante mais uma vez para que essa pessoa sinta o amor de Deus. Te ama. Quando eu canto outras músicas, eu amo cantar, eu não canto só música da igreja, mas quando eu canto músicas que realmente são para Jesus, elas me envolvem de uma forma diferente, elas cativam a gente se sente que a gente nasceu para algo maior do que a nossa própria vida. Então, acho que a diferença é que tem a presença de Deus, a presença daquele que criou a gente, que vive dentro de nós, apesar dele não estar aqui. Então, essa é a diferença. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. O ministro de louvor, na verdade, é mais um termo que eu gosto de usar do que você simplesmente só falar cantor, porque eu acho que
no meu ramo, assim, no ramo gospel, vai muito mais além de cantar, porque eu uso as minhas palavras e eu uso as letras das canções para ministrar no coração das pessoas, para envolver as pessoas naquilo que a gente está cantando. Você tem que viver aquilo que você está cantando, porque senão se torna uma hipocrisia. Então é uma responsabilidade muito grande, porque um ministro de louvor não se restringe somente ao horário do culto, mas ao seu estilo de vida. Enche-me até transbordar, derrama tua glória, derrama tua glória, enche-me, Deus, enche-me, Deus, enche-me, Deus, enche-me. Às vezes os ministros se perdem muito se preocupando com a igreja. Não que a gente não deva se preocupar com a igreja, eu vou chegar lá, mas caraca, eu preciso fazer a igreja adorar. Mas ele acaba se perdendo nisso porque ele deixa de adorar preocupado com a adoração do outro, sabe? Então isso é uma coisa que a gente tem que tomar um pouco de cuidado. Porque, primeiramente, o seu primeiro papel é você prestar uma verdadeira adoração a Deus. Vindo de dentro de você, do seu coração, algo verdadeiro. E depois, conduzir um ambiente, conduzir a igreja, você ser um líder na parte da adoração e conduzir a igreja a não render glórias a nós mesmos, ao que nós cantamos, mas render glórias a Deus. Eu acho que um papel fundamental do ministro é esse, é aquele que consegue levar a igreja, levar a casa a se prostrar a Deus, a render a adoração a Deus, sabe? A atrair a glória de Deus. Que a Bíblia fala que Deus habita no meio dos louvores, ou seja, Deus já está lá no meio dos louvores. Então a gente tem que transparecer isso para a igreja, que Deus está ali naquele momento. Sabe? A gente tem várias demonstrações na palavra que quando um ministro adorava, um tangedor tocava, a glória de Deus se manifestava. É coisa de louco mesmo. Você vê teus dedos mexendo, cara, tu fala assim, caraca, caramba, mano. Eu tô tocando aqui, na hora você fecha o olho e só vai, cara, só vai. Quando a gente tá muito, sei lá, de repente nervoso, e a gente se prepara para algum lugar, e às vezes não tá tão assim conectado com Deus, a gente fica muito preocupado em acertar, em tocar direitinho, então a gente fica com a cabeça ali certinha, cara, eu tenho que fazer essa nota, depois essa nota, depois vem para esse arranjo aqui, e aí depois volta para tal acorde, entendeu? Já com Deus é incrível, porque quando você sente que Ele está te usando ali, que Ele está fazendo por você, está te usando realmente como instrumento, você não pensa em nada, você só fecha o olho e entra nas nuvens, sabe? Cara, a música pra mim, ela significa muito, porque não é simplesmente eu ir e tocar ou cantar em um devido momento. Não, isso faz parte de mim, sabe? Quando eu vou falar do Alec Bruno, é difícil falar de mim sem falar da música, e da música gospel, porque Deus trabalha muito em mim através da música gospel, e através desse trabalho em mim, eu consigo trabalhar para Ele, eu consigo fazer mais para Ele. Então hoje é uma relação bem cotidiana mesmo, assim. Hoje eu saio para cantar em vários lugares e sempre levando isso, e tanto que Deus pode fazer através
da música e através de nós. Toda dor por enquanto, a tua alegria daqui até o fim e eternamente. No gospel, no gênero gospel, né, a gente pode ter músicas com vários conceitos, com vários destinatários, eu digo, de relação a... Você pode ter uma música que é exclusivamente cantada para Deus, né, você exaltando a pessoa de Deus, mas você também pode ter músicas que de certa forma servem para ser como um alívio individual, sabe? Um alívio emocional, um alívio de alma. Alegria, ver o meu rosto sem lágrimas. Então, eu mesmo, nas minhas composições, eu vejo que é um chamado que Deus tem para mim de poder trabalhar essas letras mais reflexivas, letras que às vezes a pessoa escuta e a partir dali ela entende às vezes o seu propósito de vida, ou então ela entende o tempo certo de Deus na sua vida. Então eu gosto muito dessa variedade, porque ao mesmo tempo que é muito importante e é um privilégio você exaltar a pessoa de Deus através da música, você também pode ajudar alguém a ser curado emocionalmente, ser curado, eu diria, propositalmente, do seu propósito, sabe? Todas as pessoas poderiam experimentar nessa forma como que a música gospel também pode agir nessa área, sabe? De cura emocional, de cura, às vezes aquela cura até psicológica, assim, sabe? Você precisa de escutar algo bem com verdades cristãs, algo que realmente tem um fundamento. É isso. A verdade é que procuro, e como eu queria facilmente encontrar gente que vive o que canta e leva esperança por onde passar. Bocas que acalentam almas, com suas palavras passam a demonstrar que o mais belo do universo ultrapassa versos pra nos cativar. Pois eu sei que não há paraíso sem o amar, mas não sei para que tanto mistério em se doar. Pois eu sei que não há paraíso sem o amar, mas não sei para que tanto mistério. Qual mistério, se simples é, sim.